partir, dizer que, para mim é tranquilo, eu não cobro educação de quem é pago para ser mal educado. Uma vela na mão, só a Ampla, a prefeitura devia 2 milhões de reais. Não tinha um projeto na prefeitura. Não tinha cofre arrombado porque levaram até o cofre. E eu nomeei um secretário de transporte que tinha feito minha campanha. Aqui de Itaipuaçu, dono de um jornal chamado... Sei lá, esqueci o nome do jornal. Esse cidadão ficou 4 meses como meu secretário. E ele reprimia as vans, reprimia os táxis e nada de reprimir em conta de uma Nossa Senhora do Amparo. Teve um dia eu chamei o meu gabinete e falei, meu irmão, você implica com taxista, você implica com os caras das vans e você não faz nada nessa empresa de ônibus? Aí ele disse, eu sou amigo do dono da empresa e eu demiti ele no dia de ano. Botei pra fora. Do Estaleiro, são 12 mil empregos. Eu ontem
Eu estava aqui em Itaipuaçu. Muita gente aqui não conhece, nem de Itaipuaçu. Ali na rua 28, na estrada de Itaipuaçu, onde eu asfaltei ali, ali tem o ICN, Instituto de Ciências Náuticas. Eu trouxe o Cláudio Negrão, que é meu amigo, sindicalista, do meu partido, do PT e do presidente Lula. Trouxe o diretor de recursos humanos da Transpetro para cá. E vocês sabem que o presidente Lula retomou a indústria naval no Brasil. Antigamente, no passado ali, que era, estava tudo falido. Quando o presidente Lula entrou, diz: não se constrói mais navio em Singapura. Vai construir em Niterói, vai construir em Pernambuco, vai construir no Brasil. Isso possibilitou que o desenvolvimento econômico viesse. Hoje, nós temos um déficit de 3 mil operários navais nos navios brasileiros. 3 mil. Um taifeiro começa a trabalhar ganhando 13 mil reais. Se o navio vai para águas internacionais, passa a ganhar 3 mil dólares. Trouxe o Negrão para cá para quê? O Centro, o Instituto de Ciências Náuticas, que nós ajudamos a viabilizar, que elas tiveram no início do meu governo aqui, eu falei: vocês vão ter todo o apoio da prefeitura. O ICN está lá hoje ao mundo. Eu estou contratando 1000 pessoas de Maricá para fazer curso no Instituto de Ciências Náuticas para poder ter acesso aos empregos da Transpetro. 1000! Conseguimos que a presidenta Dilma colocasse agora, e nós esse ano, já vamos começar com as aulas do Instituto Federal Tecnológico, e o campus vai ser construído. Enfim, nós estamos construindo uma nova cidade, onde os coronéis não mandam mais, onde a empresa de ônibus não manda mais. Itaipuaçu! Disse na campanha, disse no governo. Assim que a gente tivesse capacidade de investimento, a gente ia cair dentro em Itaipuaçu. Porque Itaipuaçu é a máquina que puxa a locomotiva de Maricá. Aqui é perto de Niterói, aqui é onde mais se cresce, onde mais se constrói, onde mais gente vem morar. E os investimentos em Itaipuaçu não podem estar vinculados a que se paga um lugar de imposto. Porque o povo de Itaipuaçu paga imposto e sempre pagou imposto. O imposto de Itaipuaçu ao longo de 50 anos era drenado para fazer, e nem fazer, porque nem os maricários faziam obra. Era drenado para fora de Itaipuaçu. Como disse Azeitão, em 2009, que foi o primeiro ano de governo, em 2010 e 2011, Itaipuaçu arrecadou 15 milhões de reais de IPTU. O investimento na Rua 1, o investimento na estrada de Itaipuaçu e nessas pequenas entradas que nós fizemos em algumas ruas são de 23, quase 24 milhões de reais. Só
SEBAE, se vocês não sabem, quando foi assinado um contrato com a SEBAE no governo passado, no apagar das luzes do governo, porque eu ia privatizar a água para botar uma empresa aqui fazendo alguma água de Niterói, fez Niterói, quando assinaram um contrato no dia 30 de dezembro de 2008, ou é o contrato, a previsão de água de Itaipuaçu era daqui a 18 anos. 18 anos. Eu chamei o Wagner Vitor e falei, temos duas opções. Ou nós vamos para a justiça e eu vou brigar para rasgar esse contrato e privatizar a água, ou você põe água aí no ano e Itaipuaçu agora. E a água está aí. Os canos estão entrando em Itaipuaçu. Ali do posto, até a Serrinha é dinheiro do município, dinheiro próprio do município, próprio. O trechinho do estado, que vai de lá até Inuã, ainda não pavimentou tudo porque a SEBAE, por conta dos planos, destruiu inclusive uma parte que já tinha sido feita. Mas até final de abril eu entrego a estrada de Itaipuaçu toda pronta. Toda pronta. Queremos o desenvolvimento, mas vai
ter que compensar o nosso município para poder o município se beneficiar desse desenvolvimento. Vão ter que compensar em Itaipuaçu, vão ter que compensar em Noã, vão ter que compensar em Maricá. Thank you.